y mos negocios. Es fuerte, me soy. Thank you.
Não tô nem graça. É muito. Mas é hackeado. Mas o cara nasceu todo ano em cima, mano. Olha, os caras tiram no céu, não sei se é. É boot. Pode bater. Eu quero ir lá buscar bom agora. Sei. Descrava, sei lá, não. Joga essa arma fora, pô. Matou três, só na cabeça. Agora esse não é boot, não. Esse não é boot, não. Sai daí, eu vou te matar. Eu vi onde que tá. Lá na garela, lá. Olha o ponto. Nem que esse não está com essa arma aí. Vai te matar, Yuri. O cara não tá nem esse lado, não, burro. Pegar outra arma, né? Tá. Tô perto. Hackeado em primeira, hein, Gustavo? Nossa, a traseira de moto G6 ainda. Parece de vidro. Até aí eu tô assistindo. Não tinha nada de ponta. Opa, lá. E o Zé ainda tá até barato. Parar de jogar, né? Antes da ver a corda e me ver. Parar de jogar antes que a corda e me ver. É, sabendo que tem jogo aí.
a capinha dele sai, né? Uhum. Mas não pra ele não. Vem com o carregador. Foguinho. Aí comprou da loja então, hein?